Muy buenas tardes a todos. Aquí estamos una vez más en este Reflexiones al Atardecer, un espacio de encuentro de la Universidad Nacional de Rosario, de UNR Global, producido por la Dirección de Comunicación Multimedial, por el área de internacionalización de nuestra universidad y también por el Instituto de Cooperación Latinoamericana. Y junto con nosotros, toda la red nacional audiovisual universitaria. Por supuesto, gracias, como siempre, a la Fundación Progresa de Chile, al Instituto Internacional del Diálogo y la Cultura del Encuentro, a la CONADU, que es la organización, para los que no lo saben, el gremio que agrupa a todos los docentes universitarios públicos de la República Argentina, y a otras tantas instituciones de América Latina y de distintos países que siguen este programa y nos acompañan por las distintas redes sociales. Hoy, en este último programa del año 2020, de estas reflexiones en este atardecer latinoamericano, vamos a compartir con Teresa Campelo, quizás una de las mujeres más importantes de América Latina en la lucha por el principal problema quizás de nuestro continente, que es la desigualdad y la pobreza. Va a ser un lujo hablar con ella. Pero para ir comenzando y que ustedes puedan compartir sus pensamientos, voy a presentar primero a quien gentilmente ha decidido y aceptado compartir esta tarde con nosotros, que es nuestra vicedecana de la Facultad de Ciencia Política y la responsable de toda la Universidad Nacional de Rosario, de un emprendimiento que incluso vamos a contar en este programa, que es lo que nosotros llamamos nuestro presupuesto participativo, es la licenciada Cintia Pinillo, y es un lujo, Cintia, compartir también esta tarde contigo. ¿Cómo estás? Hola Pedro, muchas gracias. Para mí es un placer estar aquí acompañando en agradecer esta entrevista, esta charla con Teresa. Para mí es un gusto estar aquí y seguramente va a ser un intercambio muy interesante para todas y todos. Muy bien, y como siempre en este programa, para darle la bienvenida a nuestra invitada, le voy a dar la palabra a nuestro rector, el licenciado Franco Bartolacci. Muchas gracias, Pedro. Buenas tardes a todos y a todas. Nuevamente un placer poder acompañar ya sobre el fin de este año otra edición de Reflexiones al Atardecer, este ciclo que en el contexto de la pandemia y la emergencia sanitaria global nos ha permitido desde la Universidad Nacional de Rosario, a través del esfuerzo del área de internacionalización de UNR Global y la Dirección de Comunicación Multimedial, generar un dispositivo de encuentro, una plataforma de debate público colectivo con grandes referentes de nuestro país y la región en temas que son urgentes para la agenda latinoamericana y mundial y que serán más urgentes aún en el futuro inmediato, producto de las consecuencias y las secuelas que seguramente el proceso sanitario que atravesamos va a dejar. Nosotros entendemos que hay un compromiso necesariamente activo de la universidad pública, primero problematizando, diagnosticando colectivamente, tomando esos temas de agenda para producir conocimiento que permita abordarlo científicamente, pero también hay un compromiso de la universidad pública generando luego de ese debate colectivo, luego de ese diagnóstico y la problematización, herramientas que puedan transformar la vida de nuestra sociedad, que puedan cambiarle la vida a la gente, sobre todo a mucha gente que hoy la está pasando mal y que en el contexto de la pandemia han visto profundizadas las desigualdades estructurales. Por eso primero quiero, además de saludar a nuestra audiencia hoy, volver a agradecer a Pedro Romero y a todo el gran equipo de nuestro programa UNR Global y la Dirección de Comunicación Multimedial por el gran trabajo que han hecho a lo largo de este año, no solo profesional en la edición y en la puesta pública de esta convocatoria de reflexiones, sino también en la invitación y la interpelación a grandes referentes de nuestro país y América Latina. En segundo lugar,
agradecer mucho y darle la bienvenida a nuestra Universidad Nacional de Rosario, a Teresa. La verdad que si pensamos que uno de los problemas centrales que tenemos en nuestra agenda es la cuestión social, y si entendemos que las desigualdades estructurales preexistentes se han profundizado en el contexto de la pandemia y que debe haber un rol activo que jerarquice y le dé centralidad en el debate de lo que viene a ese tema que es el más urgente de todos y que debe haber además un compromiso de la universidad para poder dar cuenta de ese desafío, para nosotros era necesariamente un mandato poder establecer este diálogo con una referente ineludible de América Latina y el mundo para poder problematizar la cuestión social. Teresa tiene, no solo en el ámbito de la gestión pública, sino también del pensamiento, diagnósticos, conocimiento y fundamentalmente acción para revertir las profundas desigualdades, específicamente en nuestro país hermano de Brasil, una experiencia, un espejo, donde necesariamente tenemos que mirarnos para poder abordar los desafíos del presente y del futuro. Por tanto, Teresa, agradecerte en nombre de la Universidad Nacional de Rosario esta posibilidad de poder dialogar contigo acerca de tu experiencia de gestión institucional y en función de esa experiencia poder pensar colectivamente las acciones futuras. Decirte que para nosotros es, por tu enorme trayectoria y por tu aporte, un enorme placer recibirte en nuestra casa, al menos de manera virtual, que es la forma que tenemos en estos tiempos de encontrarnos, que sería un honor enorme y un gran privilegio poder recibirte en nuestra ciudad y en nuestra universidad cuando podamos recuperar actividades presenciales. Así que aprovecho este encuentro para poder manifestarte formalmente esta invitación y saludarte, agradeciendo también el acompañamiento de quien hoy va a ser parte de este diálogo colectivo, que es nuestra vicedecana de la Facultad de Ciencia Política y Relaciones Internacionales, Cintia Pinillos. Cintia Pinillos no solo es una gran referente intelectual de la Universidad Nacional de Rosario, de la Facultad de Ciencia Política en particular, sino que además es una de las grandes hacedoras de la universidad pública que estamos construyendo. En materia de diseño e implementación de políticas horizontales, participativas, innovadoras, realmente transformadoras para la cultura política institucional de nuestra universidad, Cintia ha hecho a lo largo de los últimos años un aporte invalorable, al punto tal de que hoy es, además de vicedecana de nuestra Facultad de Ciencia Política, referente y coordinadora del presupuesto participativo de nuestra universidad, que es la primera experiencia, la primera vez que ponemos a consideración de nuestra comunidad una parte importante de nuestro presupuesto para que se construyan proyectos y se pongan a discutir democráticamente. Bueno, Cintia coordina esta iniciativa y va a ser hoy partner en este diálogo colectivo con Teresa para poder problematizar la situación social de América Latina en el mundo, las políticas implementadas, un diagnóstico de lo hecho, de lo que falta y fundamentalmente poder imaginar juntos y juntas qué es lo que hay que hacer. Gracias, Pedro, por el gran trabajo realizado a lo largo de este año en Reflexiones. Gracias, Teresa, por darnos este privilegio. Gracias, Cintia, por tu lucidez, tu sensibilidad y tu compromiso de siempre. Bienvenidas y bienvenidos a otra nueva edición de Reflexiones al Atardecer. Bien, muchísimas gracias, Franco. Gracias al rector, que es nuestro rector y además es un amigo. Y entonces ahora, sin más, para darle paso a Teresa, que ya la han visto en pantalla, y agradecerle. Y para comenzar, como siempre hacemos en este programa, Teresa, además de agradecer, nos gustaría que para toda la audiencia argentina y de América Latina, vos, que ocupaste lugares tan importantes en la gestión del presidente Lula, de la presidenta Dilma, en la prefectura de Porto Alegre, mucho antes. Entonces, y que en vos, de alguna manera, se ha referenciado en las políticas sociales y de lucha contra la pobreza y la desigualdad más grandes de América Latina y del mundo. Para comenzar, nos cuentes por qué
una economista, una intelectual, pero también una política comprometida, eligió este desafío. ¿Qué significa para vos? ¿Por qué seguir? ¿Cómo ha sido esta historia también valiosa, que sería lo importante también para empezar a conocerte y a compartir y después hablar en profundidad sobre cómo ves esta situación de hoy y cómo podés reflexionar sobre tu experiencia? Adelante, Teresa. Boa tarde a todos. Queria agradecer muito o convite, cumprimentar o Pedro e agradecer essa parceria. Temos trabalhado juntos em outras frentes. Agradecer a Gisela, que nos ajudou nessa parte mais interna do trabalho. Cumprimentar a professora Cíntia Pinídios, e, em primeiro lugar, me desculpo por falar em português. Meu portunhol não é suficiente para esta charla. Então, gostaria muito, porque me encanta o espanhol, e talvez aceitemos o convite do reitor quando passar essa terrível crise sanitária e eu possa visitar Rosário. Eu não conheço Rosário ainda, eu já fui muitas vezes a Buenos Aires, mas não conheço Rosário e me encantaria, e assumo o compromisso de estudar um pouco mais o espanhol para poder, numa próxima visita presencial, falar em espanhol. É difícil falar sobre a gente mesmo, né? Eu acho, Pedro, que eu sou uma pessoa de muita sorte, né? Falar isso nesse momento que a gente vive com uma crise política no Brasil e com o Bolsonaro, sou até estranho, mas eu, de fato, me considero uma pessoa de sorte, né? Eu vi, minha juventude foi já num momento de abertura, né? Num período já de final da ditadura militar no Brasil, e eu me formei economista justamente no ano em que a Constituição Federal do Brasil foi aprovada e Olívio Dutra ganhou as eleições, né, com outros prefeitos progressistas no Brasil. Nós havíamos fundado o Partido dos Trabalhadores, eu, muito jovem, fui fundadora do Partido dos Trabalhadores. Então, eu tive a oportunidade de iniciar minha vida política justamente num momento onde a gente tinha a oportunidade de construir o novo, construir um estado de bem-estar social, as forças progressistas ganhavam espaço no Brasil, e aí meu primeiro emprego foi na Prefeitura de Porto Alegre. Meu primeiro emprego como economista, imagina a sorte de poder participar dessa experiência, não só de toda a reforma tributária que nós fizemos, como do orçamento participativo. Então, e a partir daí, vivi todo um processo de construção do Estado brasileiro, no governo do Estado também, com Olívio Dutra, depois, no começo do governo Lula, já me mudei para Brasília e participei de todo esse período de construção do governo Lula, do governo Dilma. Portanto, minha história profissional se confunde com a história da construção do Estado democrático brasileiro e do próprio Estado de bem-estar social, que ainda é muito recente. No Brasil, assim como na Argentina, assim como em outros países na América Latina, onde a gente constrói a universidade pública, constrói o sistema de ensino, tenta construir uma saúde pública, né? Então, eu tive a oportunidade de passar por várias experiências no governo do presidente Lula. Eu participei, inclusive, da transição, né, antes ainda do presidente Lula assumir, e com toda uma agenda voltada à questão da sustentabilidade, que talvez seja uma pauta pouco conhecida, né? Eu acho que a pauta mais conhecida das nossas gestões Lula e Dilma acabou sendo a pauta social, o combate à pobreza, o combate à fome, o combate às desigualdades,
mas nós tivemos uma atuação muito importante na agenda de sustentabilidade, né, envolvendo não só mudanças climáticas, combate ao desmatamento e com biocombustíveis, né, desenvolvemos o biodiesel no Brasil, e essas agendas foram agendas que eu tive a oportunidade de coordenar. Então, eu, de fato, me considero uma pessoa de muita sorte. Hoje, né, depois do golpe da presidenta Dilma, eu acabei voltando para a academia e fiz meu pós-doutorado e fiquei fora do Brasil um período. E agora voltei ao meu Brasil querido. Estou aqui há 2 meses e meio. Eu estava na Inglaterra e estou aqui de volta para nessa trincheira de combate a esse golpe parlamentar que destituiu, né, tirou a presidenta Dilma. E agora lutando para que a gente volte a ter uma democracia no Brasil. Está num momento muito difícil aqui, juntando crise sanitária com a crise política, né, e um governo de extrema direita com destruição não só do Estado, que ainda era um Estado democrático, um Estado de bem-estar social muito embrionário. Não sei se eu estou falando muito rápido, sei que vai ter tradução depois, mas estou indo bem. Desculpem, queridos. Então, assim, falando muito rapidamente, eu acho que o que interessa mesmo não falar da minha vida pessoal, mas poder discutir um pouco o que nós fizemos coletivamente, porque nada do que nós fizemos no Brasil, nem na Prefeitura de Porto Alegre, nem nas outras oportunidades, se deve a uma pessoa ou outra, mas, de fato, a um processo de engajamento e de construção política que foi coletiva e, por isso, foi tão bem sucedida. Yo quería aprovechar esta oportunidad, Teresa, para primero hacerte una pregunta. Vos hacías referencia recién a la crisis que atraviesa hoy Brasil, que como decís muy bien es una crisis que va más allá de lo económico, de la pandemia, es una crisis de la democracia, a partir de la destitución en el golpe parlamentario a Dilma Rousseff. Pero me gustaría volver un poco para atrás y poder reflexionar con vos acerca de cuáles fueron esos programas, esas iniciativas que estructuraron ese estado de bienestar en Brasil, ese compromiso muy fuerte que los gobiernos del PT tempranamente plantearon con la lucha contra la pobreza, contra el hambre, pero también para avanzar en la inclusión social. Esta lucha contra la pobreza y contra el hambre y la desigualdad, que son problemas estructurales en toda nuestra región, no solo en Brasil, pero que sin duda durante los gobiernos del PT se plantearon iniciativas que fueron emblemáticas para el Brasil, para la región y para el mundo, como planteamos aquí. Yo hace un rato buscaba algunas fechas y casi hace una década que vos presentabas el plan Brasil sin miseria, ¿no? Y parece tanto tiempo que ha transcurrido, parece otra América Latina, es otro Brasil en la actualidad. Y entonces me gustaría que vos pudieras reflexionar acerca de cuáles te parece que han sido esas iniciativas, esos programas, los más emblemáticos y los que tuvieron mayor impacto, no solo en el mediano plazo, sino también que pueden ser en algún momento recuperados para continuar contra la lucha, contra la desigualdad en tu país. Cíntia, obrigado pela pergunta. É uma oportunidade também de voltar a falar dessa experiência que é uma experiência realmente, eu acho que talvez a coisa mais importante que nós, pensando agora, né, 17 anos depois de ter construído o Bolsa Família e quase 10 anos depois do Brasil Sem Miséria, eu acho que tem uma mensagem que talvez seja a mensagem mais importante, né, não só para o Brasil, mas eu acho que especialmente para os outros países, de que é possível enfrentar a pobreza, a desigualdade, a fome, o racismo, né? Eu acho que no Brasil e na América Latina em especial, antes dos nossos governos, ficava aquela ideia de que nós sempre tivemos pobreza, como se a pobreza fosse parte natural da nossa história, né? Então, sempre existiu pobre, sempre, a fome sempre esteve presente no Brasil, na América Latina, na América Central, na África. Então, é como se isso fosse parte do nosso destino, né? Do nosso fado. E
No Brasil, com relação à fome, as pessoas diziam: não, é porque tem a seca no Nordeste, ou porque teve a escravidão, então nós, né, ou porque os índios eram preguiçosos. Então, a gente tinha um conjunto de desculpas que tentavam naturalizar a pobreza, a desigualdade e a fome. E outros problemas, né? Problemas que, na verdade, podiam já ter sido superados. Como algumas doenças que a gente já conhece a cura há décadas, algumas delas há séculos, né? Algumas doenças que a gente chama no Brasil de doenças negligenciadas, que, ou seja, doenças fáceis de curar, mas que continuam existindo e, né, atingindo e acometendo a população pobre, e a gente não dá conta. Então, eu acho que a gente, talvez a principal mensagem do conjunto do nosso, da nossa obra seja isso: é possível, sim, enfrentar a pobreza, enfrentar as desigualdades, né? E aí eu queria aproveitar, a economista tem uma mania com números, né? Eu queria aproveitar e mostrar um único, eu prometo que é um único gráfico que eu vou mostrar para vocês isso. Que esse gráfico mostra a população, o número total de pessoas em situação de pobreza e de extrema pobreza no Brasil num período largo, né? De 1995 até o ano passado. Eu queria começar por ele para a gente ver como se movimentou a pobreza ao longo desse período. Então, eu não sei se vocês conseguem enxergar, aqui em esse primeiro número, 34, são 34 milhões de pessoas se encontrar. Vamos olhar essa curva de cima, que é essa curva cinza. A curva de cima, que é a curva cinza, é a população em situação de pobreza. E a curva de baixo, essa curva vermelha, é a população em situação de miséria, de extrema pobreza. Mas vamos olhar a pobreza, que fica mais fácil de enxergar. Olha a dimensão desses números, Cíntia e Pedro. Em 1995, nós tínhamos 34 milhões e 500 mil pessoas no Brasil vivendo em situação de pobreza. Ao longo da década de 90, que foi o período, né, do governo Fernando Henrique Cardoso, um período marcado pela agenda neoliberal, pelo conceito de que a gente tinha que privatizar, que tinha que reduzir os gastos públicos exatamente para poder combater a pobreza, o que aconteceu? Se privatizou, o Brasil continuou sem crescer e a pobreza cresceu em termos relativos e em termos absolutos. Cresceu de 34 milhões de brasileiros para quase 42 milhões de brasileiros. Então, 42 milhões de brasileiros, é como se a gente tivesse quase uma Argentina inteira em situação de pobreza quando o presidente Lula assumiu aqui em 2003. Então, esse dado de 42 milhões, 41,8 milhões de pessoas, né, em situação de pobreza quando o presidente Lula assume. Olha o que começa a acontecer a partir daí. A pobreza cai, cai de forma permanente, cai de forma sistemática, inclusive continua caindo depois da crise financeira internacional em 2008 e cai permanentemente, sustentavelmente, até 2014, o ano que, né, o último ano de paz da presidenta Dilma. A partir daí começa já um período de golpe, cai de 42 milhões de pessoas para 14 milhões de pessoas, cai três vezes. 14 milhões de pessoas em situação de pobreza continua sendo um número muito alto. Eu acho que a gente não tem que dizer: ah, fizemos tudo. Não, fizemos o possível. Né? Não, continua uma tarefa enorme, né? Uma tarefa enorme no Brasil de se continuar combatendo a pobreza. Muito ainda havia a ser feito. Agora, isso mostra que foi suficiente? Não, isso mostra que, como eu disse, é possível. Num período de 13 anos, se reduzia a pobreza de 42 milhões de pessoas para 14 milhões de pessoas. Né? E, a partir do golpe da presidenta Dilma,
a pobreza volta a crescer. E cresce, né, voltando a um patamar, ou, né, o ano de 2019, a gente não tem os dados de 2020 ainda, para um patamar de 20 milhões. Quando a gente olha os dados da fome, Cíntia e Pedro, que eu não trouxe aqui para não trazer tantos números, nós hoje, pelo último dado da... Em 2018, pelos últimos dados que nós temos da nossa estatística oficial, então não são os dados da Tereza, né, os dados do Partido dos Trabalhadores, os dados do IBGE, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, a fome no Brasil já tinha voltado aos patamares de 2006. A população em situação de insegurança alimentar já estava pior do que quando o presidente Lula assumiu. Então, eu acho que esse gráfico nos ajuda a enxergar, um, né, que a agenda neoliberal não foi capaz de reduzir a pobreza e a desigualdade, ao contrário, aumentou, né, e o golpe à presidenta Dilma trouxe de volta uma agenda de pobreza, e se a gente for olhar, de fome e o aumento da desigualdade no Brasil. E, principalmente, olhando os nossos 13 anos, num período tão curto de tempo, nós conseguimos enfrentar a pobreza. Então, se vocês quiserem tirar o gráfico para a gente voltar a ter as três imagens, podemos tirar. Então, quais foram, tentando, me alonguei um pouco, mas respondendo agora à pergunta da Cíntia, quais foram os principais programas, ou as principais ações que contribuíram para que a gente pudesse ter um resultado tão efetivo, né? Muita gente dizia que isso aconteceu por causa do boom de commodities, porque o mundo vivia um período de crescimento, mas quando a gente olha os dados, a gente vê que a pobreza continua caindo no Brasil, mesmo depois da crise internacional de 2008, 2009, 2010, onde o mundo todo enfrentou uma crise financeira dramática e as commodities e o Brasil também ingressou já num período, né, de crise, né, como um país, em geral, nossos países que flutuam muito, né, de acordo com a situação econômica das commodities, começou a viver. Então, eu acho que aqui tem uma questão importante na tua pergunta, Cíntia, que é o seguinte: não existe uma bala de prata, não existe uma solução mágica, não é uma única ação. Então, tem gente que sempre, quando me pergunta isso, acha que eu vou dizer, foi o Bolsa Família. Não foi. Então, foi um conjunto grande de políticas, né? Eu acho que a gente poderia listar algumas importantes, como acesso à renda da população, o aumento da renda da população, que é estratégico, e ele aconteceu por vários motivos. O primeiro, um aumento com uma política de valorização do salário mínimo. Portanto, não foram as transferências de renda, foi a valorização do trabalho. Então, o aumento do salário mínimo no Brasil, uma política regular, né, institucional, de valorização do salário mínimo. O salário mínimo no Brasil, nesses 13 anos, ele aumentou 74% acima da inflação, né? Quando aumenta o salário mínimo, isso tem um impacto geral nas pensões, nas outras rendas, não só na renda mais baixa, né? Então, o aumento do salário mínimo, o aumento do número de empregos formais, né? Ao longo do nosso governo, nós geramos 20 milhões de empregos formais, com carteira assinada, como se diz no Brasil, com contratos, portanto, empregos dentro da segurança, né, do Estado brasileiro, com pensão, com previsão de seguro, né, de desemprego, seguro-desemprego e outras seguranças, né, outras proteções que um emprego formal traz. Não sei se se usa também emprego formal em espanhol, se esse é o termo, né, um emprego com contrato. Então, essas duas questões são muito importantes, muito relevantes, né? Então, e foram resultado de política pública, porque nós procuramos, aumentamos o salário mínimo e valorizamos o emprego formal. Ao contrário do que está acontecendo agora no mundo, onde se aumenta, se estimula a informalidade, a desproteção, né? O emprego, né, com plataformas digitais, o emprego por aplicativos, né? Isso vem crescendo no mundo todo. Então, é importante a gente lembrar que isso foi uma política central
no combate à pobreza nos nossos governos. Em terceiro lugar, o Bolsa Família. Nós, depois, se vocês quiserem, a gente pode falar um pouco sobre o Bolsa Família. O Bolsa Família é muito mais que um programa de transferência de renda, né? Ele é mais do que uma tarjeta bancária, mais do que um dinheiro que vai para o banco, né? Ao ser organizado, ele buscou incluir essas famílias pobres na rede de proteção social, então incluir na saúde, incluir na educação, incluir na assistência social, incluir em programas de qualificação profissional, acesso, né, também aos adultos, à educação profissional. Então, a gente pode falar um pouquinho melhor sobre isso, se interessar. Então, o Bolsa Família é muito mais do que um repasse de dinheiro para as famílias pobres. Ele é um programa, na verdade, ele é uma porta de entrada para o Estado, né? Isso é muito importante. E um aumento da renda também no campo, que eu acho que foi uma questão fundamental. Ao valorizar a agricultura familiar, ao valorizar a nossa população campesina, né? E, portanto, garantir que eles tivessem acesso a programas de venda, né? De compras públicas, e, com isso, fortalecer também a agricultura familiar. A renda no campo no Brasil foi a que mais cresceu, principalmente da população de pequenos agricultores familiares. Então, isso foi uma questão que eu destaco muito, né? E aí, outros programas, programa de merenda escolar, que a gente chama no Brasil, que é o programa de alimentação escolar, né? Com comida de verdade na escola, né? Então, isso é uma renda indireta, essa criança poder comer na escola e não ter um lanche, ter um sanduíche ou tomar um suco, mas ela ter comida na escola, arroz, feijão, carne, salada, verdura, tudo isso teve um impacto na redução da fome e de melhora na qualidade de vida das nossas crianças. Então, acho que podemos falar mais de outros programas, mas, assim, eu queria destacar isso. Não tem uma fórmula mágica, né? Cada país tem que encontrar o seu caminho, mas, necessariamente, a pessoa não é só pobre de renda. Quem é pobre de renda é pobre de acesso à educação, é pobre de acesso à saúde, é pobre de acesso à água, é pobre de acesso a saneamento, né? Então, ela é pobre em muitas dimensões. E o Estado, esse cidadão, ele é um cidadão integral, ele tem que ser visto integralmente, né? Quem é fragmentado é o Estado, que é dividido em caixinhas, né? A caixinha da saúde, a caixinha da educação. O cidadão, ele tem que ser protegido integralmente. Então, acho que esse é um dos grandes ganhos que o Brasil Sem Miséria trouxe, que é dar um salto, né, no processo de integração das políticas públicas, garantindo cisterna, garantindo saneamento, garantindo um conjunto de políticas públicas. Eu acho que eu já falei demais. Claramente, Teresa, a verdade é que quedam muitas perguntas deste processo que podem resultar interessantes. Uma primeira, creio que tem que ver com o tema de que la lucha contra la pobreza, como muy bien lo planteas vos, lo planteas tú, en realidad también es cierto que en los últimos años apareció en la agenda global el tema de que el mundo debe ser menos pobre. Y entonces no solo es tema de agenda de aquellos que portan un colectivo de ideas progresistas y demás, sino que grandes financistas internacionales, grupos que admiten la sospecha, empezaron a hablar del tema de la pobreza. Dijeron, bueno, la verdad que da la impresión de que para el sistema capitalista en este momento esta pobreza es intolerable, vamos a tener que hacer algo. Y sorpresivamente aparecieron una serie de políticas, así la renta universal o el salario universal empezó a ser un tema de agenda de distintos sectores con distintos procedentes ideológicos.
Así se empezó a diferenciar, que me gustaría también preguntarte, conceptualmente, de hablar una cosa de pobreza y otra de desigualdad, como que conceptualmente hacía falta precisar mucho más. ¿Cómo ves este momento donde parece que decir, bueno, menos pobres es un tema de todos, ahora la desigualdad es otra discusión y la pobreza lo solucionamos con una renta universal y que estas personas por lo menos se alimenten y no molesten tanto? ¿Cómo evaluás eso que lo resumo mal, pero por el tiempo que tenemos al menos da la sensación de que el tema está en la agenda global y también regional? Ótima pergunta, Pedro. Eu acho que aqui tem duas questões que eu acho que já estavam colocadas. Agora eu acho que o debate cresceu muito no mundo, até porque a pobreza voltou a crescer, né? E com isso, e com a iminência também, não só acho que da crise do coronavírus, que explicitou, né, de forma dramática a desproteção de uma quantidade enorme de pessoas no mundo, né? Mas a iminência da inteligência artificial, da quarta revolução industrial, das mudanças tecnológicas que serão o próximo passo do capitalismo, colocou na ordem do dia alguns debates como uma parcela enorme da população não vai ser incluída mais, né? Não vai, vai estar completamente fora da possibilidade de trabalho e estará completamente fora da possibilidade de consumo, né? Tem uma frase, me lembrei agora de uma frase genial do... Nós temos um teórico no Brasil que fala sobre fome e pobreza, né, já falecido há muito tempo, Josué de Castro, que escreveu um livro muito lindo, que é, né, A Geografia da Fome. O Josué de Castro, esse livro, Josué de Castro, tem 70 anos. Josué de Castro fala, tem uma frase que é muito atual. Ele diz, hoje metade do mundo, metade do mundo não vai dormir porque tem fome. E a outra metade não vai dormir de medo da metade que tem fome. Então, colocando um pouco na ordem do dia essa tragédia que é. Como esse mundo, né, vai conviver com esse nível de desigualdade que é as pessoas não terem acesso a nada, né? A comida, a água, e que se acirra cada vez mais. Então, se não é por uma questão de justiça social, que é o que nos move, né, Pedro? O que nos move? O desejo de um mundo igual, o desejo de que as pessoas possam usufruir do progresso da humanidade, que todo, né? Então, para muitos, né, são movidos por uma vontade humanitária, por uma questão de justiça social. Mas hoje muitos são movidos por uma questão econômica, como o capitalismo sobreviverá, né, à exclusão completa de contingentes, né, de bilhões de pessoas, que é o que está na ordem do dia. Então muitos não por uma questão de humanitária, mas por uma questão de inteligência, né, estão se perguntando o que nós podemos fazer. Então, o debate da renda básica veio para a ordem do dia, aí muito acelerado com a própria crise do coronavírus. Eu acho que a crise do coronavírus, nós podemos voltar a esse assunto depois, mas só antecipando, ela antecipou algumas tendências, né? Perfeito. Como essa, por exemplo, das mudanças tecnológicas, né? Muitos dos empregos que gradualmente desapareceriam, e talvez isso fosse uma mudança que a gente pudesse ir lidando com elas, se acostumando, elas foram antecipadas e nós estamos vivendo agora, né? Então, eu acho que, de certa forma, o Covid-19, ele antecipou algumas tendências do capitalismo e jogou na ordem do dia alguns problemas estruturais graves que o capitalismo ia enfrentar. Então, daqui a 10 anos, 15 anos, vai ter que começar a enxergá-los
na nossa porta hoje, né? O aumento da pobreza, do desemprego, e parte dos desempregados, né? Mesmo que a gente supere a crise sanitária, não voltarão aos empregos. Então, uma parte dos empregos voltarão, outra não voltará. Né? O mundo já vai estar adaptado. Mas, assim, eu já fugi da tua pergunta. A renda básica ela surge, então, atualmente, como ela já estava na ordem do dia de nós progressistas, né, setores progressistas que lutavam por um mundo mais igual, e agora ela aparece também como uma questão colocada para outros atores. Bom, eu acho que tem muita diferença conceitual, a gente pode fazer esse debate se vocês acharem que é interessante, o que é renda básica, o que é renda básica universal. Atualmente, eu acho que tudo isso ficou misturado, né? Então, as pessoas falam de coisas completamente diferentes, como se fossem as mesmas, né? Não é a mesma dizer uma renda básica universal e incondicional. Eu, particularmente, não acho justo que todos recebam, né? Eu, minha filha, o Pedro, o reitor, o Bill Gates, todos recebam uma renda igual, universal, porque nós não somos iguais. Né? Nós somos muito diferentes, infelizmente. Então, propor uma renda igual, sendo que a estrutura tributária não é igual, o que cada um de nós tem de acesso não é igual. Então, eu acho difícil a gente começar discutindo uma renda básica igual e universal, por mais que ela possa ser, talvez, um sonho no horizonte, né? De que a gente possa pensar, né? Claro. Mas hoje eu tenho muitas dúvidas de que a gente deva batalhar por uma renda básica universal, igual e incondicional. Tenho muitas dúvidas. Perfeito. Eu não gosto desse tipo de ficar discutindo o nome, certo? Aí, sei lá, dá o nome de tango, então. Em vez de chamar de renda básica, vamos chamar de Bésame Mucho, 348. Vamos dar um nome, assim, bacana, para a gente não ficar fazendo uma discussão. É renda básica ou não é renda básica? Vamos discutir o conteúdo, que eu acho que é melhor, né? Então, vamos aproveitar e dar nome de tango, que pelo menos vai ficar divertido. Uma perguntita mais. Cíntia, uma pergunta mais. Vamos. Bueno, eu, em realidade, queria recuperar algo com tua biografia de haver estado ali, começaram a implementar as primeiras políticas participativas em Porto Alegre, que fueron casas muy emblemáticas y que dentro de la agenda, de alguna manera, del PP, el PT fue una de las agendas principales, como vos planteaste aquí, que ver con la cuestión social, pero también hay otras agendas. Y la cuestión de la profundización democrática, de la participación ciudadana, fueron tempranamente agendas impulsadas por el PT, por los gobiernos del PT a nivel local, y luego también cuando pudo llegar a la presidencia a nivel nacional. Entonces, bueno, como te comenté, en nuestro rector Alcroz estamos involucradas e involucrados en la primera experiencia de toda la Universidad Nacional de Rosario de un presupuesto participativo. Toda la comunidad, docentes, estudiantes, trabajadoras y trabajadores no docentes, graduados y graduadas, están desarrollando proyectos y en breve van a poder votar, la votación va a ser en las próximas semanas, para poder elegir cuáles de esos proyectos desarrollados por su comunidad se van a implementar el año que viene. Y bueno, una economista, pero además una economista que le menciona también a la cuestión de la política. Entonces creo que no es lo mismo producir políticas de una manera que de otra, y el Partido de los Trabajadores, una de sus principales agendas fue plantearnos que la política se construye con la gente, en los territorios, con las comunidades. Entonces me gustaría una reflexión tuya acerca de ¿cuál te parece que fue esa experiencia pionera de presupuesto participativo en Porto Alegre? ¿Qué impacto tuvo para pensar formas distintas de decidir qué hacer con el dinero público? Cíntia, yo participé de esta experiencia de orçamento participativo ainda muy joven, ¿no? Y esto me marcó profundamente, profundamente. A experiencia de Porto Alegre, é, e muitos outros lugares depois se inspiraram nessa experiência tão bem sucedida, né? Eu fico tão
Estou curiosa de ver o resultado do trabalho de vocês. Depois, meu, gostaria muito de conhecer a experiência. Parabéns pela iniciativa ao reitor e aí a vocês. Eu acho que a primeira grande questão é necessário muita coragem para se expor ao orçamento participativo. Então, é um ato de coragem de abrir mão de um poder. Né? Na verdade, quando você diz eu vou permitir que outros participem num processo de decisão do que eu vou fazer com o dinheiro, eu estou abrindo mão do poder. Eu podia decidir sozinha e estou me abrindo para essa discussão. E é um ato não só de coragem, mas um ato rigorosamente arriscado. Né? Então, é preciso assim, muita bravura. O nosso prefeito Olivo Dutra ele foi excepcional nesse processo. E assim, o processo todo é muito rico, eu não acho que tem uma fórmula. Né? Ah, faça aí. Tem muita gente que tenta conhecer a experiência achando que tem uma fórmula, né? Como que você faz as reuniões. Eu acho que não tem uma fórmula. Eu acho que primeiro é isso, ter coragem e ousadia, né, de se abrir ao processo, ao controle social, né, e à participação, à crítica, e a aceitar a vontade. Porque depois que você abre, você não pode dizer, não, não gostei, não concordo. Né? Então, é um processo muito forte. Né? O que eu acho que é a maior riqueza do orçamento participativo, e que é o que eu trago, assim, que mais me marcou, o prefeito da cidade, o alcalde, né? A gente ia com ele levava todo o governo. Então, tinha aqui o prefeito, iam todos os secretários, iam os técnicos de primeiro escalão, de segundo escalão, todo mundo tinha que ir para as vilas, para os bairros populares, para as vilas populares, sentar com o povo nas assembleias, né? E ouvir. Esse processo, ele é de um poder, de uma riqueza, né? E ele é um processo de mão dupla, né? A aprendizagem, ela é uma, o povo estar ali, poder estar com o prefeito, é de uma força, né? De uma simbologia, né? Não é no momento eleitoral, portanto, ao longo do ano, ir lá, explicar, a gente tinha que ir, né? Eu lembro que na época eu estava fazendo a reforma tributária, eu tinha que ir, então abrir as assembleias, né? E eu tinha que explicar o que era o imposto sobre a propriedade, qual era a proposta de mudança, e tentar traduzir aquela linguagem técnica, quadrada, para a população, ou seja, eu tinha que me reinventar como economista para poder explicar aquilo. Eu, uma menina de 20 e poucos anos, né? Tendo que traduzir, né, aquilo que eu falava, assim como, né, cada um de nós que estava em outras funções, e a população, ao falar, nos trazia informações. Então, o aprendizado é uma coisa tão intensa e tão rica, né? A gente, na prática, aprende que existe uma sabedoria popular. Né? Tem o conhecimento técnico e você é obrigado a traduzir, porque você tem conhecimento também. Não é só a população sabe tudo. Não, não sabe. Tem coisa que ela não sabe. Ah, eu quero a ponte aqui. Né? Não, ó, não pode a ponte ser aqui, porque tem um problema técnico. Né? Não, então, explica qual é o problema técnico. E você é obrigado a explicar uma questão de engenharia para um popular, né? Se você não souber explicar, significa que tem algum problema, né? Então, tem o conhecimento técnico e tem o saber popular. Esse saber popular, ele é rico. Ele nos traz uma carga de conhecimento e nos obriga a rever o conjunto dos nossos conceitos. Então, eu acho que a principal aprendizagem é essa. Sentar junto, né, o símbolo e a força, né, e é muito trabalhoso, dá muito trabalho, mas é muito sustentável, né, funciona muito melhor. No médio prazo,
você vê os resultados, inclusive quando a decisão é errada, né? Às vezes a população pode tomar uma decisão errada, não, eu quero, eu ouvi vocês, mas eu não quero colocar asfalto nessa rua, eu quero colocar nessa outra. E aí, com o tempo, pode acabar chegando à conclusão, ah, de fato, eu errei. Bom, vamos assumir conjuntamente o ônus, né, dessa decisão. Foi muito lindo, muito lindo. Teresa, una pregunta que es una inquietud personal que quisiera que me la contestes en 4 minutos y después me quedan unos minutos para dejarla a ustedes dos que se despidan. Pero para contestarla brevemente, aunque tal vez tiene su complejidad. Es decir, cuando se desarrollan todas las políticas de pobreza, de combate a la pobreza y de la desigualdad, las personas que reciben esas políticas y van saliendo de la pobreza y van, si se quiere, ascendiendo socialmente. ¿Qué ha pasado que muchas veces estas mismas personas, a medida que se asumen como nuevos sujetos, esos nuevos sujetos asumen prácticas tan individualistas y tan egoístas como el mismo neoliberalismo que se combatía? Entonces, por ahí en muy vastos sectores sociales, incluso políticos de América Latina, hemos visto que muchos beneficiados de las propias políticas de pobreza e igualdad, al salir de esa situación también de pobreza e igualdad, quizás la sociedad de consumo, el capitalismo de consumo, el modo de comportamiento, en realidad deja de ser menos colectivo y se convierte más individual de costo y beneficio. ¿Has visto tú esta situación? ¿A qué se debe? ¿Será una cosa que debemos reflexionar? ¿Cómo lo ves? Perdóname que te dé 4 minutos nada más. Pedro, eu creio que essa é a principal questão que a esquerda tem que trabalhar no próximo período. Se eu pudesse fazer uma autocrítica, né, de onde erramos, eu acho que foi aí que nós erramos. Na verdade, em duas questões. Eu acho que uma parte grande das ações, nós ficamos muito preocupados em fazer, realizar, entregar e nos preocupamos pouco com o processo de construção da cidadania. Eu acho que esse é um debate estratégico que a esquerda no poder tem que fazer, não se afastar da população, não é só entregar resultado, não é só fazer coisas, mas também garantir que esse processo seja compreendido como parte da ação do Estado e de que não é natural. Porque do mesmo jeito que era natural a pobreza, ficou parecendo que era natural sair da pobreza. E não foi natural, foi difícil, foi muito difícil. E foram opções, a gente optou por gastar numa coisa e não gastar na outra. Né? E isso não foi compreendido como uma ação do Estado. Acabou sendo, como você disse, compreendido como eu saí da pobreza por meus méritos, eu saí da pobreza porque eu batalhei. E o meu vizinho, que continua pobre, é preguiçoso. Então, se repetiu, né, o mesmo preconceito, né, prejudício. Bom, eu acho que nós erramos nisso. E a pergunta é, como construir um processo de cidadania? Porque eu me perguntava muito isso. Né? O Estado é o Estado que vai organizar a população? Porque, estando no governo federal... Você na prefeitura, você pode fazer assembleias municipais. No governo federal, a gente teve um trabalho muito grande com setores organizados, trabalhadores nos sindicatos, né, trabalhadores rurais organizados, mas uma parcela enorme da população pobre não é organizada. Ela não tem representação. Então, ela não senta conosco nos conselhos. Né? E nós não conseguimos nos relacionar com essa população pobre e desorganizada. Né?
E boa parte das nossas ações também foram ações individuais. Eu acho que nós erramos nisso. No Brasil Sem Miséria, por exemplo, uma parte das nossas ações eram voltadas ao microempreendedor, eram voltadas à qualificação profissional, que são ações individuais, ao invés de construir mais ações na área de economia popular e solidária, por exemplo. Né? Então, eu acho que nós temos que fazer uma autocrítica no Brasil com relação a isso. Eu acho que essa talvez seja um aprendizado importante para os nossos governos progressistas que estão assumindo, como é o caso da Argentina. Então, desculpe. Me quedan 3 minutos. Le doy 1 minuto y medio a cada una para que cierren y cerramos el programa. Cintia, adelante. Bueno, muy breve, voy a dejarle más tiempo. Ha sido un placer para mí compartir este diálogo con ustedes. Teresa, te quiero agradecer porque vos, en un momento que probablemente uno de los más difíciles que está atravesando nuestra región y uno de los más tristes para la democracia en Brasil, sin embargo, vos recordaste, nos recordaste algo que es muy importante, la política importa. Cuando hay decisión política, no tenemos que dar por sentada ni la desigualdad, ni el hambre, ni la pobreza. Entonces me parece que eso es importante. Profundizar la democracia en nuestros países, viendo que es nuestra responsabilidad pública porque se puede transformar, porque se puede salir de la pobreza, porque se puede salir de la miseria y porque se puede avanzar en sociedades más igualitarias. Muchísimas gracias. Adelante, Teresa, tu cierre y tu reflexión de cierre. 2 minutos. Não. Não, queria agradecer a oportunidade, poder falar e compartilhar essas experiências. É muito importante, porque eu acho que nós aprendemos muito com os nossos erros e com os nossos acertos no Brasil. E poder falar também é uma forma de ajudar a decantar esses, né, esses sucessos e problemas e poder melhorar, né, num futuro próximo. Eu acho que a principal mensagem que eu deixo é essa: é possível, sim, um pouco como Cíntia falou, né, é possível, é importante saber que a pobreza, a desigualdade são fenômenos complexos, portanto, não tem solução simples, as soluções são complexas, mas que, sim, outro mundo é possível e ele depende da nossa vontade. Nós não falta tecnologia para que a gente supere a pobreza. O mundo hoje tem tecnologia e conhecimento suficiente para superar a pobreza, a fome e as desigualdades. Depende de vontade política. Então, eu acho que temos um acordo muito grande com relação a isso e queria agradecer muito a oportunidade e me colocar à disposição para que a gente possa compartilhar num futuro próximo. Muito bem. Muchísimas gracias, Teresa. Ya tenemos el compromiso el año que viene, que lo asumimos aquí en este ciclo que cierra su año, Reflexiones al Atardecer, del propio expresidente Lula de Brasil, que vendrá a recibir su diploma y medalla de doctor honoris causa de nuestra universidad, y el compromiso de Teresa, que en algún momento del año que viene vendrá a compartir con toda la comunidad de la Universidad Nacional de Rosario, invitaremos otras universidades, toda la reflexión sobre nuestro principal problema, que es la pobreza y la desigualdad. Te agradezco, Cintia, por haber acompañado este último programa de Reflexiones al Atardecer. Gracias, Teresa, y gracias a todos los que siguen este ciclo por las distintas redes sociales. Muchísimas gracias y nos volvemos a encontrar.